Graças a Deus. Deus está aqui, Deus está aí. É mais uma H11 que está no ar. É mais um episódio da série Hebreus 11. Literalmente estamos estudando Hebreus 11. O nome do nosso programa é H11, né? Hebreus 11. E agora estamos realmente estudando Hebreus 11, personagem a personagem. Estamos no personagem Moisés. Quanto aprendizado com Moisés, hein? Quanto aprendizado. Nós estamos num momento, num ponto aqui da história de Moisés que é muito interessante, gente. Quando ele perde a paciência com o pecado. Então não é errado a gente perder a paciência com o pecado. Eu anotei algumas coisas aqui. Moisés, lembra, eu falei no episódio passado, era o homem mais dócil da terra. Era uma doçura, Moisés. Mas aqui nós vemos o Moisés quebrando as tábuas da lei. Aqui nós vemos o Moisés irritadíssimo com o pecado do povo de Israel. O pecado da idolatria. Mas tem mais ainda, tem mais. O coração de Moisés era forte, né? O coração dele era bom, porque ele ficou muito nervoso. Ele ficou irado, mas não pecou. É verdade. É verdade. Não é infringir a lei da docilidade mostrar o nosso desprazer com a iniquidade do mundo. Aí eu anotei aqui. Enfurecem-se e não pecam aqueles que se enfurecem com o pecado. Não como sendo contra si mesmos, mas sim contra Deus. Moisés ficou enfurecido não porque não gostavam dele, não porque estavam comentando mal dos vídeos dele, vamos dizer assim, trazendo para os dias de hoje, né? Não, Moisés estava irritado com este povo que construiu um bezerro de ouro. Éfeso, lembram a igreja de Éfeso? Famosa pela paciência e, apesar disto, não conseguia tolerar os maus. Apocalipse capítulo 2 e verso 2. É adequado que sejamos calmos em nossas próprias questões, mas vigorosos nas questões que envolvem Deus. Moisés mostrou-se muito irado, tanto que quebra as pedras, quebra as tábuas. E também vemos a ira de Moisés agora. Olha só o que aconteceu. E tomou o bezerro, isso está no verso 20 de Êxodo 32. Moisés tomou o bezerro que tinham feito e despedaçou, ó, queimou-o, moendo-o até que se tornou pó. E o espargiu sobre as águas e deu-o a beber aos filhos de Israel. Ouviram bem o que ele fez? O que Moisés fez? Fez um chá. Moisés fez um chá. Um chazinho. E deu para aquele povo. Edson Bruno nunca tinha percebido isso. Pois é. Chá de bezerro de ouro. Vocês vão ver. Moisés acabou com aquele bezerrão. Aquele boizão de ouro. Moisés despedaçou. Ele picou, aqui diz, ó. Moisés picou aquele bezerro. Eu vejo com meus olhos da fé, eu vejo Moisés quebrando e com certeza Josué o ajudando. Porque Josué não tinha nada a ver com essa história. Nada. Josué estava lá em algum lugar, no monte, aguardando 40 dias. Moisés sair da presença de Deus. Josué estava esperando Moisés. Ele ficou lá. Moisés estava lá em cima na presença de Deus, envolto naquela nuvem de glória. E Josué estava esperando em algum lugarzinho. Não via nada, não ouvia nada, mas ficou lá, sabendo que Moisés voltaria. A diferença do coração de Josué para o coração de Arão, por exemplo, o irmão de Moisés. Que diferença de coração! Mais ainda, que diferença de alma!
Josué, esperando Moisés, e agora aqui nesse ponto? O texto não fala, mas eu tenho certeza que Josué estava ajudando Moisés a despedaçar aquele boi de ouro. Não só despedaçar, porque esse verso aqui diz assim, ó, e tomou o bezerro que tinham feito e queimou no fogo, moendo até que se tornou em pó. Não foi uma coisinha rápida, não. Então ele e Josué colocaram aquele boi de ouro no fogo. Isso deu trabalho. Isso esquentou muito. Isso ficou realmente muito quente. E Moisés picou, fez pedacinhos, pó, daquele bezerro. Ó, até que se tornou em pó. E aí ele pegou este pó, ó, espargiu sobre as águas, misturou aquele pó com água e deu-o a beber aos filhos de Israel. É isso mesmo que a gente vê aqui. É isso aí. Moisés não estava disposto a tratar este pecado com leviandade. Não. Moisés também não mostrou ressentimento. Vocês estão me traindo, vocês esqueceram-se de mim tão rapidinho. Eu que fiz tanto por vocês. E agora vocês se esqueceram de mim. Não, nada disso. Moisés estava somente preocupado com uma coisa. O relacionamento do povo hebreu com o Deus do povo hebreu. Com o Deus de Israel. Essa era a preocupação de Moisés. Essa era a preocupação. E aí Moisés vai falar com Arão. E Moisés disse a Arão: que te tem feito este povo? Que sobre ele trouxeste tamanho pecado, homem. Olha, homem de Deus, né? Ah, que coisa. Isso aqui parece um retrato do que nós vemos tanto hoje, né? Vemos tanto disso aí. Moisés chama Arão, o irmão dele. Que te tem feito este povo que sobre ele trouxeste tamanho pecado? Arão, o que você fez? Você trouxe um pecado enorme deste povo contra Deus, Arão. Quando você poderia ter dito que é isso que vocês estão querendo? Construir um bezerro de ouro? Aguardem, Moisés está vindo. Moisés está conversando com Deus. Arão, o que você fez? É isso, não poderia ter sido diferente, né? A conversa de Moisés com Arão. Vamos continuar vendo um pouco sobre isso no próximo episódio, ok, gente? Vou terminar agora fazendo uma oração. Obrigado, Pai, por estarmos juntos estudando a Tua Palavra, estudando esse personagem, Moisés, esse tremendo herói da fé, que faz parte da galeria de heróis da fé, Hebreus 11. Obrigado, Senhor, dá-nos coragem, dá-nos força também para lutarmos contra o pecado e, principalmente, Senhor, dá-nos ousadia para permanecermos na Tua presença como a gente precisa permanecer. Obrigado, Senhor, por todos aqueles que estão me acompanhando. Abençoa a vida de cada um, dando saúde, dando tranquilidade, dando paz, porque a Tua presença traz paz, traz tranquilidade. Obrigado, Senhor, em nome de Jesus. Amém. Graças a Deus. Muito bom. Amanhã tem mais. Até lá.